E aí, moçada da Estrada de Chão, como é que vocês estão? Firme ou não? Ó, hoje eu tô aqui no projeto da FAEG Jovem aqui em Goiânia sobre hortas urbanas com a minha amiga Maiana. Tudo bem, Maiana? Tudo bem, Pedro. É isso aí, vamos falar aqui pra vocês sobre o projeto muito legal aqui que eles estão desenvolvendo. E vem com a gente pra você conhecer mais sobre esse assunto que a gente quase não fala aqui no grupo. Puxa a vinheta, Maiana. Vem com a gente, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Estrada de Chão mais uma vez. Para mim é uma honra poder entrar aí na sua casa, no seu ambiente de trabalho, aonde quer que você esteja assistindo esse vídeo e dando esse prestígio pra gente. Mas antes de começar o vídeo, Maiana, a gente tem que dar um recado para essa turma aqui. O que, que é? Pessoal, vem conhecer um canal super fantástico sobre agricultura urbana do nosso amigo Pedro. Se inscreve aí no canal, deixa seu like e compartilha para todo mundo. Resumindo, paga quem você deve aí, inscreve no canal. Deixa o like, comenta, ó, compartilha, esparrama no mundo esse conteúdo aqui para chegar em mais gente possível. Maiana, mas me conta, o que, que é o projeto aqui da FAEG Jovem? Como que funciona aqui esse negócio de vocês? Pedro, nós somos o grupo FAEG Jovem Goiânia, somos um grupo de voluntários apaixonados pelo agro. Nós estamos implantando aqui na cooperativa Cooperrama um projeto de agricultura urbana. Nós plantamos aqui uma horta com diversos tipos de hortaliças e todas essas hortaliças são voltadas aos cooperados e suas famílias. Então é para consumo interno mesmo aqui dos cooperados? Isso, aqui é para ajudar eles na alimentação deles e eles também poderem levar para casa e compartilhar com sua família. Que legal, é isso aí. Já tem quanto tempo que vocês estão desenvolvendo esse projeto aqui? Esse projeto aqui na cooperativa já tem hoje 6 meses. Aqui na cooperativa hoje eles contam com 38 cooperados, além de todos os seus familiares. Entendi. E é vocês mesmo que põe a mão na massa aqui, que constrói o canteiro, que planta? Sim, aqui nós começamos do zero. Nós plantamos todos os canteiros, fizemos uma geral aqui, né, um verdadeiro mutirão. Uhum. E estamos expandindo também o nosso projeto. Que legal. E assim, hoje o projeto não tem nenhum tipo de exploração comercial assim ainda. Por enquanto, ó, a meta é ter... Não, aqui é totalmente social. Social. Nosso objetivo aqui é poder contribuir ainda mais com a cooperativa. Bacana. Aqui nós estamos falando aqui de... São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, uns 12 canteiros aqui mais ou menos. Aqui nós estamos aqui dentro do área de aproximadamente aqui, uns 200 metros quadrados, 100 metros quadrados, né? Isso, isso, isso. Nós temos aqui diversos tipos de hortaliças, verduras. Resolvemos ampliar ainda mais o nosso projeto com algumas novidades que estamos implantando agora. E hoje, essa hortinha aqui alimenta quantas pessoas, mais ou menos? Aqui dentro da cooperativa, hoje, alimenta 38 pessoas. 38 pessoas? E quando o alimento é muito excedente, eles resolvem dividir com seus familiares. Nossa, então olha só que abundância, né? Isso mesmo. Uma área tão pequena alimenta esse tanto de família e ainda sobra, né? Ainda sobra. A agricultura é grata demais, né? Você planta uma sementinha lá, você joga... Justamente, o nosso objetivo é poder mostrar à população em geral que é possível você produzir dentro da cidade, através da agricultura urbana. Que legal. E a cooperativa aqui, qual que é o trabalho que a cooperativa desenvolve? Ela é uma cooperativa, né, sem fins lucrativos, ela não é uma entidade comercial. Uhum. Ela aqui, ela recicla todos os tipos de materiais. A cooperativa existe outros parceiros, que eles recebem os materiais reciclados, compacta tudo, separa e vende esse material. E vende. Isso. Entendi. E aí os lucros são divididos Sim, pelos dividido cooperados? Sim, entre os cooperados, tudo certinho. Entendi, que legal. Poxa, que legal esse projeto, hein, Maiana? E o Rafael não tá aqui, né, Rafael? Faltou você aqui pra vir conversar com a gente, né? O Rafael hoje, ele tá à frente desse projeto, né? Isso, ele é nosso coordenador de marketing. Maiana, mas me conta um pouco, o que, que é esse grupo FAEG Jovem, né? O que, que desenvolve a FAEG? Porque a FAEG é um órgão... como é que eu posso dizer? Meio conveniado, né? Ele não é nem público nem privado, isso, né? Isso. É um meio termo, né? Isso, nós somos do grupo FAEG Jovem Goiânia. Somos ligados à FAEG, que é a Federação de Agricultura do Estado de Goiás. Uhum. Nós somos um grupo 100% voluntário. O nosso objetivo é poder aproximar os jovens do mundo agro, né? Que legal. E quem quiser conhecer o projeto, quem quiser conhecer vocês aí, como que faz para encontrar vocês? Isso, a gente vai deixar as nossas redes sociais aí embaixo. E para seguir a gente, conhecer um pouco do nosso trabalho, nós realizamos diversas atividades sociais, tanto aqui na cooperativa quanto em outros lugares também de Goiânia. Estamos em busca de parceiros, pessoas que queiram nos ajudar.
Entendi. Então vocês estão vendo aí, pessoal, nas imagens aí, o projeto deles, muito legal. Então, assim, qualquer empresário que queira dar uma força aí, alguma entidade que quer vir aqui impulsionar um projeto totalmente social, que tem um caráter educativo, socioeducativo, entre em contato com o pessoal da FAEG Jovem. Eu vou deixar aqui embaixo na tela, vocês estão vendo aí, o Instagram deles, né? Todo o acesso para vocês poderem lá trocar uma ideia, né? E quem sabe assim montar uma parceria aí estratégica para ajudar mais gente, né? Fazer chegar mais gente esse projeto maravilhoso. Isso mesmo, nós já temos em andamento dois novos projetos para serem implantados aqui ainda em Goiânia ainda esse ano. Também de agricultura urbana. Tudo de agricultura urbana. Então chama a gente, hein, quando for montar esse projeto aí. Com certeza. Aí, nós estamos aí prontos para ajudar também. É isso aí, moçada. Então esse foi mais um vídeo aqui do canal Estrada de Chão. E fica aí agora com as imagens desse projeto super bacana. Então, se você está assistindo o vídeo aqui até agora, já, ó, inscreve no canal, deixa o like, comenta e compartilha. Um abraço, até a próxima. Obrigada. Tchau.